E aí galera, beleza? O vídeo de hoje, mano, vai ser aqui de Lucky Block, cara. Lucky Block roxo, né? Lucky Block é o V-Lucky Block. Tem uma daqui a arvorezinha roxa aqui na minha ilha, né? Da arvorezinha roxa, né? Porque não tem muito pra sincronizar com o roxinho aqui, o V-Lucky Block, né? Porque eu fiquei meio que na hora que fui construir a ilha, construí a ilha na pressa e tudo, fiquei meio com preguiça de colocar a arvorezinha e tudo. Então, meu amigo Gabriel teve que colocar aí, né? E essa aqui é a ilha do Gabriel. E essa aqui é a minha ilha. E diz oi, Gabriel. Anha. Que isso, mano? Esse anha aí, velho. Acho que o negão tá na cara dele, negão aí. E bem, Gabriel, abre seu Lucky Block aí, Gabriel. Peraí, antes de você abrir. Ué. Cara, Gabriel, que tapão foi esse aí que você deu no negócio aí, mano? Você tá tão criativo, velho. Pronto. Agora sim. Aí. E bem, galera, lembrando, o Gabriel tá com o Lucky Block roxo, o da galáxia, o do vírus e o V Lucky Block. E eu tô só com o Lucky Block, V Block e o roxo. Quer dizer, o rosinha, quer dizer, na verdade. Eu vou quebrar o Lucky Block do Gabriel aqui, ó. Ei, que foi isso aí, mano? Que dó, tamanho da bota, ó. Nossa, quebrou a bota. É, deixa eu quebrar aqui meu Lucky Block, né? Já que eu nunca fiz. Ô, louco, Gabriel, hoje é PRP, Gabriel. Tô sentindo que hoje é PRP. Ô, meu, deixa eu te amarrar aqui, deixa eu te amarrar aqui. Vai lá, qual o Lucky Block do Gabriel, ó? Meu Lucky Block amarelo. Ih, rapaz, ih, rapaz, ih, ih, ai, ai. Ih! Quebrar aqui meu Lucky Block, né? Ah, não. Tem que ver o que que meu Lucky Block veio. Eita, veio uma árvore com mais Lucky Block ainda. Ô, louco, amigão. Que é isso? Nem precisava, velho. Cê é louco, mano. Depois daqui até fiquei encantado com a sua beleza. Que você tá bem aí, mano? Tem um bicho morrendo aí, velho. Tô ouvindo uns barulhos aí, viu? Tô ouvindo um barulho meio sus aí. Tô ouvindo um gemidão de porco aí, velho. Eita! Não, travou o jogo! Ah, mano, meu jogo travou, cara! Vai tomar no meu. Ah, não, de novo! Matei. Mano, olha o que aconteceu com a minha ilha já, velho. Ainda bem que tem essa ilha verde aqui, ó. Eita, laia, viu? O que aconteceu comigo? Viu um que bloco amarelo aqui. Nossa, matei o cachorro. Ai, caramba. Não, pera aí que eu vou ter que dar um barra crime aqui, né? Que tá difícil. Quebrar aqui meu ult block. Que já não tem quase mais nada, né? Tem só um restito do restito. Ai, cachorro, filha da mãe! Opa, massa encantada, eu quero. Caraca, olha quanta coisa tem no meu inventário, velho, na moral. Graças a Deus, tudo fora. Massa encantada. Ai, ai. Então, Gabriel, minha ilha acabou, mano. Acho que eu vou me transformar aqui pra tua, né? Fazer uma transferência de dia, obrigado. Ô, louco, Gabriel. Sua ilha é tão boa, Gabriel. Por que você não me chamou pra cá antes, hein? Rapaz, mano. Tá precisando da sua ilha, ó.
Caraca, mano. Olha essa ilha, velho. Não! Não! Dropa isso, dropa aí, dropa isso. Gabriel, você tá bem, mano? Ai, ai! Gabriel, você tá me ouvindo? É. Eu estou. Ah, tá, porque você tá quieto só aí, mano. Tá muito concentrado, é. O negócio tava longe. Ah. Irmão, pare com isso! Você sabe o que vem agora? Não, vai acontecer nada. O cara se levantou. Galera, tem uma Among Us aqui na ilha. Na minha ilha, né? Oh, pera aí. Vamos lá, Gabriel. Um PVP aqui. Acho que você era pra me matar, eu acho que tô sentindo. Não, eu tô sentindo fortes conexões aqui. Vamos lá, mano. Fazer esse aí com a sua vontade, do seu ódio. E a batalha começa. Pior que tá um pouquinho lagado, hein? Damba, você tá pronto? Tá esperando ele. Eu só tô esperando o efeito acabar aqui. Ah, tá. Não, enquanto isso eu vou comer uma maçãzinha aqui. Tá bom, mas tá pronto? Tô. Então, vamos lá em 3. 2, 1 e vai. Ai, galera, fácil demais, hein, mano. Deu nem graça. Vou esse vídeo por aqui. Espero que tenha gostado do vídeo. Deixa o seu like aí. E lembrando, aí tinha o look block da galáxia. Poderia ter vindo uma espada muito poderosíssima, né? Pra ele matar direto, mas ele não ganhou o look block. Então, essa é a vida. E eu. Mano, o cara tá me solando aqui, na moral. Zé Costinha. Travou o jogo. Matei. É isso aí, até a próxima. Fui.